Aqui pessoal, boa noite. Estou com essa impressora aqui da Epson L395. Ela está fazendo o seguinte barulho, ó. Eu ligo ela, normal. Então ela começa a fazer todos os testes. Vai lá. Ó, agora nesse exato momento que ela faz esse giro aqui, às vezes ela está deslizando, certo? Então não foi dessa vez. Eu vou tentar desligar novamente e vou ligar de novo. E em alguns momentos ela faz um barulho como se ela estivesse deslizando ali. Aí, ó. Fez o barulho agora, né? Então vamos dar uma conferida nessa impressora, ver o que está acontecendo aí. Certo? Primeiro eu vou abrir ela aqui, que eu creio que o problema esteja lá na parte lá das engrenagens ali, onde ela puxa o papel, parte da bandeja também, e por baixo vamos dar uma verificada, certo? Bom, aqui pessoal, acabei de pegar um outro problema, né? Então provavelmente ela esteja com algum problema aqui também na parte da correia, porque o que acontece? Mandei fazer uma impressão aqui agora. O carrinho estava normal, fazendo a impressão. Aí chegou nesse ponto aqui, ó, né, onde o motor ficou ali, né, na correia, e o carrinho ficou do lado de cá. Então quando ele foi tracionar aqui, que eu creio que é o ponto que é mais pesado, né, da correia, ele não conseguiu engrenar o carrinho aqui, ó, e deslizou, fez um barulho horrível aqui, um barulho de como se estivesse serrando alguma coisa, sabe? Bom pessoal, o diagnóstico realmente é um pouco complicado, porque a impressora L395, né? Porque talvez seja uma situação na qual vocês não consigam aí resolver, certo? Ó, o que acontece? Eu desmontei a impressora por inteira, certo? Como eu tô com o celular na mão, que eu não consegui fazer aí a gravação, mas essa peça aqui tá quebrada aqui, ó, e bem aqui nesse furo aqui, ó, no trilho do carro aqui, ó, tem um parafuso, e esse parafuso fica nesse suporte aqui, ó, o suporte fica bem aqui, certo? Abaixo. Então o que acontece? Como ele quebrou, o trilho tava erguendo, né? Quando a impressora ia fazer a impressão, o trilho erguia em alguns momentos, aí ela deslizava, certo? Travava, o carrinho parava aqui. Então, isso atrapalha todo o funcionamento. Aí o que foi feito para resolver aqui, ó? Ali, ó. Vou ver se eu consigo focar. Tá vendo esse parafuso aqui, ó? Deixa eu ver se eu pego a chave. Esse parafuso bem aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar a lanterna aqui. Agora ficou melhor, focou melhor. Então o que eu fiz aqui, pessoal? Eu fiz um furo bem aqui, ó, no trilho e na parte plástica, bem no finalzinho. Não pode ser aqui, ó, não pode ser mais pra cá, porque você vê que aqui, ó, tem um deslizar aqui do carrinho, que ele vem até aqui, ó, ele chega bem no limite. Então eu coloquei o parafuso um pouco para lá desse limite, pegando meio que só a pontinha do trilho mesmo. Uma broquinha, tem que ser uma broquinha, se eu não me engano foi a 5, foi a 6, uma coisa assim. Uma broquinha bem fina mesmo, parafusinho. Aí o parafuso ele tem que ser um pouco longo, né? Não deu para me mostrar aqui porque tô somente com uma mão, né, para fazer. Fiz um furo com a furadeira. E aí eu parafusei, né, com a porca lá embaixo. Você vê que aqui, ó, até deu uma, aqui embaixo até deu uma, fez uma barriguinha aqui, mas o parafuso ele é bem comprido, ele vai até o final aqui da impressora, porque aqui, né, porque o que acontece, eu tive que colocar uma porca lá
E eu não conseguia enroscar essa porca com um parafuso curto. Então eu usei um parafuso mais longo, né? E coloquei essa porca lá. E o problema está resolvido, certo? Vamos ligar ela agora. Não fiz nada mais, né? Eu achei que era a correia, mas a correia tava até boa, os dentes estavam até bons, né? Aqui, sem problemas. Fiz a lubrificação dela toda também, ó. Não lavei porque nesse caso aqui não tinha como fazer isso, né? Mas fiz a lubrificação também aqui do trilho, na parte aqui, a parte de cima também. E é isso, tá? Vou ligar ela agora. Vamos... Acho que eu desconectei ela. Deixa eu conectar ela aqui. Vou baixar. Conectei. Vou puxar isso aqui. Vamos ligar ela. Nesse caso aqui, ó, tem que ser trocada toda essa parte aí da estrutura da impressora, certo? Tem que ser trocado tudo. Nesse caso, a única salvação realmente seria parafusar, colocar aquele parafuso naquela posição lá. Você vê que o carrinho parou lá, funcionando, fazendo aqui a limpeza do cabeçote, né? Aguardar ela fazer a limpeza dos jatos, né? Para testar o jato. Aparentemente está ok. Aí, ó, parece que tá tudo certo. Agora eu vou mandar a impressão normal. Vou mandar imprimir essa imagem aqui. Veja, mandei. Vamos lá, vamos ver. Aparentemente tá 100% aqui, ó. Tá? Agora, sem barulho, sem travamentos. Perfeita a imagem. Vamos lá, vamos ver. Fazer análise aqui. Perfeita. Perfeito, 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 ó. 100%. Só entregar agora.